Então, essa placa aqui é uma placa da máquina LT. Acho que é LTE, essa máquina ali. E essa placa, ela apresentou problema de válvula de entrada d'água. Só que a válvula, a corrente estava chegando, não estava chegando na válvula. E a válvula foi testada e estava boa. E, portanto, esse borne aqui é o da válvula de amaciante. Não, perdão. Esse aqui é o da válvula de amaciante. E esse aqui, que é o desse componente, que ele atravessa aqui, ó, por uma base. Essa aqui, ó. Esse jump aqui. E vem nesse componente aqui, que é um CIzinho. E ele que faz, é como se fosse uma chave. Ele que faz ligar ou não a válvula. Acontece que não estava chegando corrente aqui. A corrente chegava aqui, mas não chegava aqui. Portanto, ele está queimado. Testando a válvula de amaciante, a corrente chegava na válvula de amaciante e passava bonito. E acionava a válvula amaciante. Portanto, então, não é o borne cinza. Porque o borne cinza vem daqui, o fio cinza vem daqui. Não é a corrente neutra que tá de alimentação lá das válvulas. Uma delas, pelo menos, estava funcionando. Resultado, o problema está aqui. O que eu vou fazer? Eu vou tirar esse componente de uma outra placa, já que tinha outro defeito, e que tem esse mesmo componente aqui, ó, e vou aproveitar esse componente para colocar aqui, porque esse componente não é encontrado com tanta facilidade. Então, como lá naquela placa está ok, eu vou tirar e vou colocar aqui. Fazendo essa substituição, eu vou economizar para a cliente praticamente R$ 200. R$ 200, porque eu vou cobrar dela o valor da troca, o valor da mão de obra, né, do meu serviço, da despesa ali, mas não vou cobrar dela o valor da placa, porque a placa dela tá boa, todo o restante está funcionando, foi testado com scanner e tudo, ok? Então assim que eu fizer o defeito, que eu consertar o defeito, eu vou apresentar as fotos.